nome é Malala. Tenho 20 anos. Vivo no Paquistão, um pequeno país que se encontra no sul da Ásia. E moro com o meu pai, a minha mãe e os meus dois irmãos. Desde pequena, que ouço o meu pai dizer que é importante aprender e que todas as crianças devem ir à escola. Na verdade, eu sempre gostei de ir à escola, porque é lá onde eu aprendo coisas novas. Ah, e adoro ler! Mas há um problema. Aqui onde moro, as meninas não podem ir à escola. Isto porque quando tinha 10 anos, um grupo de senhores que faziam parte de um regime político chamado Tehrik-i Talibã mandaram destruir 400 escolas, proibindo que meninas como eu pudessem ir à escola. Estes senhores são chamados talibãs e são homens que usam livros religiosos islâmicos, como o Corão e a Sunna, para dizer o que podem ou não fazer. Quando soube desta notícia, fiquei muito triste, porque queria tanto aprender, mas depois tive uma ideia. Então, com 11 anos, comecei a escrever e a contar o que se passava no meu país para a BBC, que, para quem não sabe, é um canal de televisão. Como não queriam que o resto do mundo soubesse o que se passava no meu país, os talibãs tentaram calar-me. No dia 9 de outubro de 2012, quando estava no autocarro a voltar da escola, um grupo de talibãs mandou para o autocarro e perguntou por mim. Eu, sem perceber o que se passava, respondi. Quando perceberam quem eu era, dispararam e tentaram matar-me. Sobrevivi. Continuo a lutar pelo aquilo em que acredito. Em 2013, dei um discurso nas Nações Unidas e publiquei o meu primeiro livro chamado I Am Malala. Em 2014, recebi o Prémio Nobel da Paz. Até hoje, fui a pessoa mais nova a recebê-lo. Uma caneta, uma criança e um professor podem mudar o mundo. Malala, 2013.